Estamos de volta com mais um Viola de Arame e hoje nós temos um convidado especial, que é o Luiz Carlos da Luz, que vai estar conversando com a gente um pouco sobre a moda de viola, um pouco sobre o seu trajeto musical. Tudo bem, Tudo bem, Luiz, Ricardo? contigo? Beleza? Bem, graças a Deus. Então vamos tocar uma moda pro povo, prosear um pouquinho. Vamos lá, então. Tranquilo? Vamos lá. Bem, você, a gente sabe que você vem aí alguns anos tocando viola. Fala um pouco pra gente como é que foi esse começo de você querer tocar viola caipira. Bom, eu acho que quem me chamou a atenção realmente na viola foi um grande professor da viola, o saudoso Tião Carreiro. Em 91, eu assisti de longe Tião Carreiro tocando viola numa cidade do Mato Grosso, onde eu morava, próximo a Cuiabá. E dali pra frente me apaixonei pela viola e tô aí pelhando já faz uns 5, 6 anos para tentar aprender, viu? Que beleza. Depois a gente volta aí nesse início, mas tem uma música aí que você fez no União Sertaneja, né? Que é Isso. um concurso de Primeiro interpretação, festival primeiro festival. Conta pra de. gente um pouco sobre isso. É, foi em Cascavel, agora, o ano de 2004, novembro, é dia 19, se não me engano, onde eu participei interpretando essa música de Zé Mulato e Cassiano, A Positivo. É onde tinha aí Zilo e Zalo, Zico e Zeca, Abel e Caim, Brazão e Brazãozinho, grandes mestres da música sertaneja. E Cascavel teve aí a grata felicidade de prestigiar e realizar o primeiro festival de interpretação de música raiz, que seria o encontro das duplas sertanejas. E eu participei com essa moda que eu vou fazer agora para vocês. Vamos lá então. É A positivo, A né? A positivo. positivo. Deta meio dura aqui, Tá mas meio vamos. dura, né? Tem que aquecer. Vai lá, vamos lá. Toda vez que eu faço moda, a passarada gorjeia, até as aves noturnas cantam mais pra lua cheia. E a lua agradecida, muito mais ainda clareia. Minha viola afinada canta igual a uma sereia. O meu sertão vai sorrir. Enquanto a gente ponteia. Faço parte desse quadro e a sorte me presenteia. Sou um filho da natureza, mas me sinto um grão de areia. Diante de tanta beleza, a minha mente vagueia. Por que será que ainda existe gente que odeia? Sabendo que nesse mundo só se colhe o que semeia. É cego e se desnorteia. Eu sinto a sua presença em tudo que me rodeia. No bramido da cascata, ao zumbido das abelhas, no ribeirão de água limpa e no vale serpenteia até o ar positivo. Corre nas minhas veias. Música.
a luz do luar, no rancho luz de candeia, a orquestra da natureza vem tocar na minha aldeia. Urutau canta na mina e o caburé na colcheia. Sei que Deus é sertanejo e a minha fé não bambeia. Glória ao Pai no meu sertão. Na cidade a coisa é feia. Ei, compadre, mensagem bonita, né? A positivo, você por acaso é A positivo também? Rapaz, por acaso eu sou A positivo. Por acaso você é A positivo também. Sangue A positivo. A positivo. Essa... Bonita. Essa música foi feita pelo Zé Mulato Cassiano. A dupla de brasiliense, erradicado em Minas Gerais, isso, em Brasília, né? Goiás. Uma hora vamos estar falando aqui um pouco mais sobre Zé Mulato e Cassiano, grande dupla, ganhou o prêmio Tim em 2003 agora. 2003. É, de melhor dupla caipira do Brasil. Cidadão, né? Então, uma dupla que está atuando desde a década de 68, né? Década de 60 para cá, né? 60, 70. É, esses são dois legítimos defensores da música raiz. Beleza, né? Eles cantam 100% música raiz, voltada ao caboclo do campo mesmo, aquele sertanejo solitário lá no meio da mata. Pela moda, as modas são tudo em cima dessa versão. E o mais importante, são irmãos, são caipiras e são compositores. Todas bonito, as músicas, né? Deles. Muito bonito. Você sabe que a gente vai estar conversando um pouco mais sobre essa diferença hoje da música sertaneja para a música caipira. Eu vou estar falando alguma coisinha hoje aqui, mas antes, agora no início do programa ainda, Viola de Arame, que está aí no seu segundo programa, nós vamos estar lendo alguns e-mails aqui, ó. Quero agradecer de coração você que mandou o e-mail e fazer um adendo aqui, né, uma errata aqui, onde a gente vai estar colocando o nosso e-mail novamente, que é violadearametvfag@hotmail.com. Então ficou faltando aí o TVFag no programa anterior. Eu deixo aqui para vocês novamente o nosso e-mail, que vai na telinha logo abaixo aí. E quero agradecer o pessoal que se esforçou e mandou aqui para a FAG e para a TVFag um e-mail. Primeiro o Roberto Teixeira, que trabalha com vendas, se eu não me engano, está aqui escrito vendas, arnaldi@hope.net, né? Então está aqui assuntos. Parabéns pelo programa apresentado nessa semana pela TV FAG, o programa Viola de Arame. Foi de altíssima qualidade a TV FAG ou COC FAG. Parabéns pelo instrumentista apresentado nessa semana no programa, que foi Leonardo Mariani, aquele garoto de 16 anos que trabalha com a gente aqui no COC, na FAG, faz parte da orquestra e toca muito música instrumental. Detém de muita técnica um valor a ser explorado nos grandes centros. Parabéns a todos, saudações, Roberto Teixeira, Departamento de Marketing e de alguma empresa que eu não vou falar o nome aqui, né? E aqui tem também um outro, esse primeiro e-mail foi mandado para o COC aqui, para a escola, onde o Leonardo faz parte, né? Para o professor Arthur. Aí o professor Arthur saiu divulgando para a gente, chegou até a gente, graças a Deus. E outro e-mail agora que eu vou estar vendo é que foi mandado para o diretor-geral da FAG, que é o professor Luiz Fernando Guimarães. Então, é de Inês Dal Poço, assunto Viola de Arame. Mensagem, parabéns à TV FAG pelo Viola de Arame. O apresentador é profundo conhecedor de música raiz, o que torna o programa de alto nível, não só na escolha de repertório, como no conhecimento que passa aos músicos que amam esse estilo de música e a todos os nossos telespectadores. Excelente opção de programação para os nossos finais de semana em família. Parabéns! E aí vai da Inês Dal Poço. Um forte abraço, obrigado pela parte que nos cabe. Obviamente, a gente está aprendendo também. Tem muita coisa para a gente pesquisar. Esse é um dos objetivos do Viola de Arame enquanto programa, de estar mesmo fazendo um levantamento historiográfico da música de raiz. A gente lê, estuda, pesquisa, mas o intuito maior é trazer o povo aqui para bater papo, conversar, tocar e deixar registrado aí um acervo fantástico, né, para o futuro aí. Bem, agora a gente vai... A gente tem cantado, eu conheço ele da orquestra, Luiz também, que é integrante da Orquestra Paranaense de Viola Caipira FAG, mas ele já tinha uma carreira anterior, vamos falar sobre isso depois, mas agora eu queria tocar uma moda aí com você. Moda de viola? Moda de viola. Diz que o violeiro que não toca moda de viola é meio violeiro, então para tirar esse negócio de meio violeiro, ficar completo, vamos tocar uma moda de viola e vamos começar então com o Rei do Gado, de Ted Vieira, onde tem uma história aí que vocês vão estar acompanhando com a gente. Depois eu vou falar um pouquinho do Ted Vieira também, vamos lá. Vamos lá então.
de Ribeirão Preto eu vi com meus olhos essa passagem, quando o champanhe corria rodo nas altas rodas da granfinagem. Isto chegou o peão trazendo na testa o pó da viagem pro garçom. Ele pediu uma pinga que era pra rebater a friagem. Levantou a almofadinha e falou pro dono: eu tenho uma fé quando um caboclo que não se enxerga num lugar desses vem pôr os pés. Senhor, que é o proprietário, deve barrar a entrada de qualquer, e principalmente nesta ocasião, que está presente o rei do café. Foi uma salva de palma, gritaram vivas pro fazendeiro, quem tem bilhões de pés de café por este rico chão brasileiro. Sua safra é uma potência em nosso mercado e no estrangeiro, portanto vejam que esse ambiente não é pra qualquer tipo rampeiro. Com um modo bem cortês responde o peão pra rapaziada: essa riqueza não me assusta, topem aposta qualquer parada. Cada pé desse café eu amarro um boi da minha invernada, e pra encerrar o assunto eu garanto que ainda me sobra uma boiada. Foi um silêncio profundo, o peão deixou o povo mais pasmado, pagando a pinga com 1.000 cruzeiros. Disse ao garçom pra guardar o trocado: quem quiser meu endereço, que não se faça de arrogado, é só chegar lá em Andradina e perguntar pelo rei do gado. Compadre, bonita essa moda, né? Esse é um clássico da música de raiz, essa praticamente, aí, né? Essa música já foi interpretada por vários... várias duplas do Brasil afora. Foi tema de novela aí da emissora de televisão e a Globo, com Sérgio Reis, Almir Sato, dois grandes, né, violeiros. Música bastante conhecida, de fato. E o interessante é que essa música também é do Ted Vieira. Ted Vieira, que era um produtor fonográfico, né? Começou desde o início, né, da música de raiz, nas primeiras gravações. E a gente tem também aí outras músicas do Ted Vieira, como Menino da Porteira, sim, que é Ted Vieira e Luizinho. É, Pagode em Brasília... Muita música dele, né? Aqui. Muita música bonita, né? Então, eu quero aproveitar hoje, né, lembrar um pouco sobre o Ted Vieira. Ted Vieira, depois aí você vai estar vendo aí no seu vídeo aí, na sequência, um pouco mais sobre a música de raiz, fazendo essa comparação. Mas o Ted Vieira é participante dessa leva de compositores da música de raiz. Então, vou falar um pouco da história dele. Natural de Itapetininga, São Paulo, 1922 ele nasceu. Tornou-se conhecido como compositor através da dupla Mineiro e Manduzinho em 1946, quando a dupla gravou dois de seus primeiros sucessos, João de Barro, olha, João de Barro, João de Barro, pra ser feliz como eu. Essa também é do nosso amigo Ted Vieira. E outra música, Preto de Alma Branca. Em 1948, ele reaparece com as músicas Coro de Boi e O Menino da Porteira. Olha, grandes clássicos, né? Da música de raiz. A primeira com parceria com Palmeira e a segunda com Luizinho. Outra grande glória de Ted Vieira foi como diretor da Columbia ter criado em 1956 a dupla Tião Carreiro e Pardinho. Então, você citou o Tião Carreiro no início e depois nós vamos estar falando um pouco mais deles, mas eu queria lembrar isso. Ted Vieira foi o grande incentivador, que primeiro gravou, né, Tião Carreiro, que deu o nome para a dupla junto com outros empresários da época ali e descobriu, né, essa dupla famosíssima, Reis do Pagode Viola, Tião Carreiro e Pardinho. Foi também responsável pela criação em 1957 da dupla Zico e Zeca e mais tarde da dupla de irmãos destes, Lio e Léo. Entre outros clássicos, Ted Vieira nos deixou ainda A Enxada e a Caneta, Terra Roxa, Boiadeiro, Punho de Aço,
o mineiro e o italiano, moda de viola, fantástico, fala uma disputa lá entre o mineiro e o italiano. E Pagode em Brasília, este último, Pagode em Brasília, em parceria com Lourival dos Santos. Ted Vieira, infelizmente, faleceu em 1965. Jovem ainda, né? Não deu para chegar até os nossos dias aí, mas a gente fica muito feliz pela grande herança que ele nos deixou, né? Esses grandes clássicos da música de raiz. Um compositor que escreveu grandes letras, vai deixar realmente para quem ama viola caipira, para quem gosta do sertanejo, realmente tem muitos clássicos desse saudoso Ted Vieira. E morreu esquecido, né? Como infelizmente, né? Morreu pobre. Mas a cultura dele vai aí sobreviver há muitos anos ainda, com certeza. Enquanto isso, a gente vai tocar aqui um Menino da Porteira, né, que é do Ted Vieira, e Luizinho, né, que é um cururu, para a gente estar aqui proseando um pouquinho na viola. Então. Vamos lá, então. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino. E corria, abria a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda e ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vale acompanhando. Pra aquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Há 40 anos, a Eucator liga o Brasil de norte a sul. São 40 anos de uma empresa que tem muito a comemorar. Cada um de seus funcionários escreve dia após dia a história de uma empresa que investe e respeita o ser humano. Que acredita num futuro melhor, porque acredita também que cada pessoa pode ter uma grande história. Eucator, 40 anos abrindo caminhos. Esta é a FAG, uma faculdade onde o futuro já chegou, onde o novo está ao seu lado agora. Aqui existe espaço para você e para todos os seus sonhos. Estrutura e qualidade de ensino para você conquistar objetivos e melhorar o mundo. Venha para a FAG, aqui você pode mais. Faculdade Assis Burgas, cada vez maior. Essa moda aí, a gente está de volta, Viola de Arame, entrevistando hoje Luiz Carlos da Luz, que está tocando um pouco de moda com a gente aqui, fazendo uma parceria, estamos de dupla aqui hoje. Dupla de e dois. Eu queria lembrar vocês, não sei se dá para você pegar isso aqui, ó, Femusic, vamos ver aqui, ó. Deixa eu ver se eu lembro aqui o que está escrito aqui. Esse é o 27º Femusic de Maringá. Se você tem música caipira e quer interpretar essa música caipira, é só chegar no Sesc aqui da cidade, né, fazendo um pouco de agenda cultural e mandar a sua música. Você tem que gravar numa fita cassete ou num CD e mandar a sua composição. Você pode mandar até 3 composições. Se você quiser buscar um papelzinho desse lá no Sesc, é uma ficha de inscrição, onde você vai estar podendo entender melhor do que se trata. O Femusic é um festival de composição, mas é de mostra, não é aquela coisa de competir, né? Daquela coisa de você ganhar um prêmio e tal, você já ganha, né, especificamente a passagem para chegar até lá. E a
A gente, como prometido, eu queria conversar um pouco aqui sobre a diferença, então, entre música caipira e, mais especificamente, né, a música sertaneja. Então, nunca é demais enfatizar as diferenças entre música sertaneja e música caipira. As duas, com teimosa frequência, têm sido tratadas com a mesma coisa, quando, na verdade, no máximo, são parentes distantes, uma e outra podem ser encaradas como manifestações rurais, entendendo-se como rural o que se difere do urbano, do que se diz respeito às grandes cidades e principais centros culturais. Mas o parentesco cessa aí. No mais, ao sertanejo, o que é do sertanejo, ao caipira, o que é do caipira. Como, aliás, já deixou claro J.L. Ferretti nos ensaios introdutórios do seu excelente livro Capitão Furtado, Viola Caipira ou Sertaneja? Basicamente, como o próprio nome indica, a música sertaneja refere-se ao sertão, aos ritmos e gêneros surgidos e cultivados nas zonas despovoadas do Norte e Nordeste. Os muitos tipos de música regional de estados como Pernambuco, Bahia, Sergipe, Alagoas, Paraíba, Rio Grande do Norte, Piauí e Maranhão, ainda que alguns desses gêneros tenham, com o tempo, se transferido para as áreas urbanas, ganhando ali novas roupagens e se popularizado para além das fronteiras do sertão. São os casos, por exemplo, do ritmo de xaxado e dos desafios ou repentes. A música caipira é das cidades do interior ou das pequenas povoações estabelecidas mais nas regiões centro e sul, própria dos habitantes incultos, mal vestidos e pobres de São Paulo, Minas, Mato Grosso, Paraná e Goiás. O caipira, ou como preferem alguns, o roceiro, para que se tente visualizar, né, melhor as diferenças, nós precisamos, então, digamos que a música sertaneja tem muito mais a ver com Luiz Gonzaga, ele que se apresentava com seu chapéu de cangaceiro, personagem típico do sertão nordestino anos 20 e 30, ao passo que a caipira sugere as modinhas cantadas e tocadas por personagens que na fala dos gestos, na aparência, tem muito a ver com o tal do Jeca Tatu, descrito até de uma maneira um pouco estereotipada pelo Monteiro Lobato, né, nos seus escritos. Naturalmente, também, com a evolução dos meios de difusão da música popular, o rádio, o disco e, mais para cá, a televisão, influências recíprocas se fizeram entre os meios rurais e urbanos, por exemplo, já no fim da década de 30, grupos cariocas também, né, foram se juntando aí ao samba, misturando calango e vai por aí afora. Mas tem outra diferença básica também, que na década de 70, Luiz, surgiu aí, para vocês que estão nos acompanhando, vocês podem pesquisar junto comigo isso, uma mistura de música mexicana com música paraguaia, né? Uma série de influência country americano também. Exato. E aí passou a se tornar música sertaneja algo, um pop sertanejo. E mais especificamente, começou a surgir aí, como a gente pode, uma perca da identidade do que seja a música de raiz. Mas vamos deixar claro isso, há uma diferença. Música sertaneja, música sertaneja, música de raiz, música de raiz. E o Luiz Carlos estava aqui pontuando uma música caipira, genuína pra gente. Canta um pouquinho ela pra gente, como que é o nome dessa moda, fala um pouquinho dela. Essa moda é de um grande compositor, Dino Franco, a dupla Dino Franco mora aí. Hoje não grava mais, ele só compõe. E essa música chama Viola Luar. Ele fala da trajetória do caipira, você acabou de comentar, do sertanejo homem do campo, que vai embora para a cidade e ele detém-se nos sonhos dele, vendo o passado que ele deixou para trás. Então, vamos lá, então. Vamos lá. Casarão de tábua, tinha um grande terreiro, ali sempre reunia uns caboclos violeiros. Meu pai era divertido, por ser também catireiro. Digo com sinceridade, a viola me traz saudade daqueles tempos primeiro. Desde que nasci, comecei a gostar de modas de viola e das noites de luar. Desde que nasci, comecei a gostar de modas de viola
e das noites de luar. Pra colher nosso café naquelas ruas estreitas, os caboclos se espalhavam numa fileira perfeita. À noite havia catira, alguns ficavam na espreita. Hoje moro na cidade, já perdi a mocidade e nunca mais fiz colheita. Desde que eu nasci, comecei a gostar de modas de viola e das noites de luar. Desde que eu nasci, comecei a gostar de modas de viola e das noites de luar. Tinha baile no galpão, no terreiro cantoria. A festa avançava à noite, até o amanhecer do dia. Todo o povo da colônia